Amados, nós os saudamos. Nesta conjuntura em sua terra, há uma diversidade energética se formando entre o jogo da ilusão e da verdade. A ilusão da terceira dimensão. Este drama é explosivo. E simultaneamente a luz está se expandindo, crescendo diariamente. Seu planeta está passando por um renascimento rápido e você está se movendo para uma mudança metamórfica completa em seus corpos físico, energético e emocional. Desta vez, anuncia a grande mudança. Conforme você se aproxima do final do seu ano, ondas de luz estão sendo postas em movimento por todo o plano terrestre, criando novas formas energéticas que se manifestam em seu planeta. Estas formas vibracionais superiores estão sendo estabelecidas a fim de apoiar o nascimento e então a estabilização de uma ordem superior de grades multidimensionais. Essas grades contêm o design sagrado para o seu tempo. Você está sendo energeticamente preparado para desempenhar um papel essencial dentro de seu coração na formação de uma aliança com essas grades. Você, seu coração, deve realmente desempenhar um papel transformado ao se tornar uma extensão energética natural da rede de frequência multidimensional. Sua herança natural é de ser de natureza elétrica. E conforme você se torna um elo dentro da vibração da rede, você está sendo desenvolvido, recalibrado de volta ao seu estado natural de ser multidimensional. E todos os seus sistemas, que incluem sua pineal, sinapses cerebrais, fluido espinhal, sacro e células físicas dentro de seu corpo, estão sendo atualizados eletricamente. Seu campo energético está passando por uma atualização magnética. Vocês estão sendo preparados para essa mudança monumental, que se tornará totalmente manifesta na linha do tempo do novo ano. Você está exigindo equilíbrio em sua vida para apoiar esta mudança rápida. Essa estabilidade por meio do equilíbrio só pode ser alcançada por meio de um processo de escolha consciente, de construir um vínculo mais profundo dentro do seu coração. E somente você pode alcançar esta construção contínua de reconexão dentro do seu coração, por meio da escolha consciente. Sua ação consciente de escolher é incrivelmente poderosa e é um componente essencial para o seu processo de despertar. O coração é o seu ponto de acesso central para a consciência de Deus universal. Você mantém uma marca sagrada de design único dentro do seu coração e você é recebido e reconhecido por meio dessa marca. O núcleo magnético dentro de seu planeta mudará seu papel nas últimas semanas do ano civil. O núcleo magnético atuará como uma peça central, transmitindo uma força vibracional de iluminação mais elevada para fora do planeta. O núcleo magnético irradiará para fora esta ordem superior de luz que está destinada a banhar a Terra e infundir toda a energia da força vital. O núcleo magnético pode ser comparado a uma roda central com raios. Fragmentos de luz irradiarão para fora. Essas espirais de luz serão atraídas para a frequência individual da presença divina de seu coração. E você fará parte da energia de criação da Terra por meio dessa reconexão.
através da reconexão multidimensional da câmara sagrada do seu coração, você se torna um iniciador para estabelecer uma comunhão telepática entre você e os outros. Este é um projeto para formar comunidades de luz, para manter esse espelho de luz firme na Terra. Este é o seu propósito, um aspecto essencial da sua missão neste momento. Fique em silêncio e deixe ir dentro do seu coração. Amor e bênçãos, os Pleiadianos.